Durante essa campanha eleitoral, eu visitei alguns bairros e alguns municípios do interior. Infelizmente, não consegui visitar todos, mas como deputado federal, irei visitar todos, um a um. Agora bota a pergunta aí que eu vou responder. Carlos Porta responde. Carlos Porta, posso colocar pirarucu seco na minha feijoada? Como é que é? Minha amiga, a feijoada é sua, mas eu acho que não vai ficar legal não. Próxima pergunta. Carlos Porta, eu tava aqui trabalhando e apareceu um candidato querendo comprar meu voto. Compra de voto? Meu amigo, esse candidato deve estar pensando que você é algum leso. Faça ele de leso. Pegue o dinheiro desse corrupto. Fique caladinho e vote em mim. 40-40. E vamos quebrar o pau em Brasília. Meu nome é Davi, sou do bairro da Compensa e vamos quebrar o pau. Carlos Porta, deputado federal, 40-40. Carlos Porta. Em Brasília nada mais será igual. 40-40, Carlos Porta. 40-40, Carlos Porta. Carlos Porta, deputado federal, 40-40. Presta atenção, rapa! É federal, é 40-40, sem bigode na urna. Confirma!